E aí, jovem, tudo bom com você? Meu nome é Paulo, estamos hoje com mais um vídeo. Um vídeo de FUBVP muito diferente, mano. Junto com o Alien, fala aí, Alien. E aí, jovens dinâmicos, beleza? E aí, Lucas, fala aí, Lucas. E aí, beleza? É o seguinte, galera. Essa série aqui, nós todo mundo pretende fazer no canal um do outro. E eu quero convidar mais gente, mais youtubers pra fazer essa série com nós. Ó, cara. Ah, não. Vocês estão conversando entre si, perguntando, ó, alguém conhece o Chester? Cê é louco. E galera, aqui tem muito youtuber gravando, nenhum online no momento, que é tudo preguiçoso, só entra pra gravar. Mas eu pretendo jogar aqui, mano. Se vocês quiserem, ó, gente. Vocês estão no lance aí? Vocês querem que eu pare de gravar? Vocês querem continuar aí? É o quê? É o quê? Peraí, bora, bora. Mas galera, eu jogo aqui algumas horas. E é o seguinte, ô gente, eu vou pedir que vocês todo mundo da barra plot H e meu nick, beleza? Galera, essa beleza. Aqui é a minha plot, mano. E o, ó, o cara deixou uma plaquinha aqui pra mim, gente, ó. Deem like e se inscrevam se tá... Opa, tá errado, peraí. O Paulo só me faz de escravo, Nightmare. Ou, oh, eu sempre faço isso de escravo, mano. Eu outra vez, galera, no outro servidor, mandei ele cavar essa plot toda, mano, todinho. E atenção, bora chegar a 3k de inscrito. Galera, 5k, eu falei com a minha mãe, mãe, eu sei que eu vou trabalhar e tudo. Então eu falei que ia pôr uma proposta de não pintar o cabelo, mas sim de rapar, mano. Ou então do jeito que vocês quiserem, tá ligado? Mas vai se raspar. Como vai estar de férias, só vocês vão ver, tipo, todo mundo vai ver meus vídeos da escola. Vamos zoar. Mas galera, aqui é tipo, é bem simples você conseguir money. É, eu tô aqui pelo Lobo Fudge, cara, mó gente boa. E vocês vão querer ajudar, gente? O Chester, você vai fazer bonitinho aqui, Chester? Eu tô aqui. Ah, eu já joguei nesse servidor aqui, já. Não sei, é do LGG, mano. Joguei, mas... é... Ó, é, vou adicionar vocês dois a plot, barra plot ADD. Ó, Alien, barra plot ADD. Aí... Aí, adicionei vocês dois, agora vocês já tem permissão na plot. E galera, a gente pretende fazer vários andares. Se eu não pegar tag youtuber... É, eu tenho um dinheirinho aí do que vocês me ajudaram a conseguir esse dinheiro, tá ligado? Eu vou comprar um VIP aqui no servidor, se vocês interessarem, se vocês gostarem da série, que tipo, eu tenho, pra que que eu ganho dinheiro se eu, tipo, peraí, se eu não gasto dinheiro, tá ligado? Então não faz sentido. Então, nossa, mano, eu já tô destruindo. Se vocês querem uma série aqui, é só isso, mano, é só vocês deixarem um like e pedirem. Então é isso, galera, o vídeo foi esse, um abraço a todos, dá um tchau aí, galera. E falou, galera. Fui. Falou.